Fala pessoal do Coaches de Casual Game, tudo bem? Quem fala? O Gregório. Eu sou a Erika. Estamos aqui para mais um Souls-like, é disso que o povo gosta, é disso que o povo quer. Teremos Contador de Morte e muito mais. Lies of 3,14, GP do Souls. Lembrando que esse jogo é um patrocínio, kiramimes.com.br é a melhor loja para você presentear que realmente importa. Vai lá que você pode escolher entre uma diversidade de tipos de produtos e temas. Inclusive criando o seu próprio tema, seja com a foto de família, logo da sua empresa, a foto de um pet, de uma viagem. É só você estar mandando para a Kira sem compromisso que ela vai te mostrar como vai ficar o seu produto, seja uma agenda, caneca, enfim. Se você gostar, adquira com o cupom Coisas de Casal Gamer para ter 100% de desconto. Link na descrição. A Erika com a canequinha. Já fiz as devidas configurations? Então, simbora aqui. Estou jogando PC, vou de controle mesmo e é isso aí. E a vida, né? E a vida. Ai, tava doido pra ver esse jogo, se ferrar, porque você se ferrou tanto na demo. Can you hear me? Geppetto's puppet. We need your help. Minuto pronto. O seu tempo. É que susto. Drakkar ia sumir por 3 meses. Acho que hoje ele se ferra ainda mais, Kira. Muito obrigado, Drakkar. Muito obrigado. A Obrigado pelo torcida de vocês respeito. me fascina. Obrigado pela confiança. Faz o quê mesmo? Sai fora. Estou aqui para dar aquele apoio diferenciado. Deve ser. My name is Sophie. Jiminy, please escort him to the hotel. Lanterna. Ai. Kiramimus é sub por 10 meses. Esquenta não, que Acho tá que o embaixo contador de da morte câmera não vai dele. ficar asterisco, asterisco, asterisco por muito tempo. Pois é, né? E aproveitando já, vou descer tudo isso aqui, porque. Ah, a vida tá ali em cima. Tá. Cadê a câmera do Shunya? Do Shunya está indo. Nossa, fé Pronto. no Greg move montanha, sim. Mas até hoje eu fico passada com ele, que ele passou a fera clerical de primeira aqui em casa quando jogou Não foi Bloodborne. nem a fera, acho que foi a terceira lá que eu não lembro qual que era. Não era fera clerical que chamava cá coisa, não? Nem sei. Deixa aqui bonitinho debaixo do teu nome aqui. Deixa eu ver se vai encaixar bem debaixo do meu aqui. Acho que tem espaço, tem. Não, pá, puxei errado. Daí tem espaço. Sorte de principiante, Erika. Você tinha jogado Dark Souls naquela época, não, né? Nossa, só que toda vez que eu mudar aqui vai dar essa piscada aí, é triste, Ah, o agente da Polícia Civil. Tudo hein? bom? Olá, gente da Polícia Civil, tudo bom? Pronto, agora Caçando sim. pra verificar as coisas. Entendo. Arm yourself with one of the weapons over there. It'll be helpful on your way to the hotel. Nossa, equilíbrio e força. Tamo bem também. Joia. É Kira, né? Confessar. Obrigado.
Ok. Eu vou confessar que eu estou muito feliz. Adoro ver o Gregor se lascar em Souls-like. Cadê o me lascando? Aqui o me lascando, ó. Ó. A lascada, ó. Cadê a lascação? Não tem lascação, não. Eu espero meu açaí, meu filho. Você podia ter me dado açaí enquanto eu assisti isso aqui. Não tem, não. Fica com muita expectativa, mano. Oh, não. Só tô pensando leite de fome. É isso que eu ia falar. Forma aí pra trazer. Ih, eu nem sei qual que é o comando daqui, mas acho que tava em português. Eu descobri, não sei. Nossa. Então, acho que vai falhar. O bot já tá morto. Eu isso na Akira outro dia também. Tá certo, mas não quer responder, não. Tá mais só seguidor. Ué. Foi uma vez eu desinstalo. Ei, meu filho. Não, desinstala, não. Custou pra instalar esse trem. Verdade. A live atrasou porque o bonito esqueceu de instalar, gente. Acontece. Exposed. Eu tô jogando a demo de novo, meu amigo. Isso é que eu tô pensando, você vai ter que passar naquele cara lá que você custou. Ah, eu acho que é a mesma coisa, a demo é a vez do jogo. Eu sei. Com certeza tem que fazer tudo de novo. Ai, ai.
Segure para carregar o ataque. Ah. Ah! Katana. Ataque Anime. de cargo. Atacando. Não deu muito certo, não. É, então. Vai morrer por causa disso. Olha, fiz. Ataque letal de Opa, frente. tô voando. Finalmente, olha só. RB, bem, RB. Oh! Oh! Nossa, que satisfatório! Sim. Vocês eram estranhos, comenta isso aí, morte tem live minha do Sekiro, tá? Fazendo isso aqui inteiro, né? Menos estranho. Agora eu tenho um compromisso com vocês, telespectadores, para garantir um futuro ainda melhor. Lives. Aí, em Entretenimento novembro ano ou inteiro. dezembro, teremos Zelda Breath of the Wild. Falar nisso, mês que vem é mês do terror, né? É. Eu começo. Eu não acabei nem o maldito do Não Final jogou nem os Fantasy. fios, né? Expectativa, gravar em Aqui, esse aqui setembro. já é um jogo com terror. Outubro. Pior que é mesmo. Ah, sério que eu não descansei, eu só acendi a fogueira aqui. Que tristeza. This is called a stargazer. As we are not strong enough. Gather ergo, clever one. But the stargazer's strength doesn't last forever. O passo desse cara aí. Não tinha visto ele, não. Tá vendo na hora que a câmera mudou. Roda dentada. Do outro lado. Óbvio. Você tá bem? Deve estar querendo sair. Ah, eu não sou casa, Igor meu. É.
caixas tem aquele logo? Nunca, né? Aqui então não, aqui eu não preciso ficar nessa loucura, não. Sério que me desceu uma bola rolando aqui, né? Estão me ligando. Enquanto isso, eu vou jogando aqui. Ok. Lá vamos nós para a primeira morte, almoço lindo. Corre que deu caca. Só vai até ali? Empurrado. Tava quebrando. Oh.
tá mais ali do outro lado do que corredor. Voltei. Oi. Tudo bom? Aí, né? Tô vendo sua espada quebrando. Ah, boa. Que coisa, hein? É, não é boa não, porque eu acho que eu não tenho consertamento, não. Ah, é? Aí me quebra, hein? Ah, não era por aqui que era o... Eu não sei, eu não lembro. O hotel? É. Não sei mesmo. Então, o... Eu pulo aqui por cima. O famoso atalho. Acho que é aqui. Aí sobe a escada? É, eu vou ter que fazer isso, porque se eu não tenho como me arrumar melhor. É aqui. Aqui, ó. Boa. Como era isso aqui? É isso aqui, ó. Ah, você tem? Tem. Achei que eu te dava na hora que você conhecesse aquela mulher lá do... Tempo. Entendi. Tá perdido. Como você? A gente tinha uma palavra muito boa. Ah. Vitória, você tá dormindo? Tá, o soneco aqui do lado. Quem que é o boss mesmo? Ah, já começa nesse boss? Não tinha um boss antes? Talvez dependa pra onde você vá. Caramba. Vai platinar? Ai, ai. Saudade Dark. É. Não, parece que não tem outro lugar pra... Era aqui o negócio. Aqui. Entendo. A powerful parade puppet is blocking the entrance, and that's the only way in. Ah, tem o bagulho. Pra que serviria? O quê? O... O... O atalho... Ah, ele recuperou, viu? Recuperou. O atalho, se... Eu tinha um fogueiro aqui na frente. Ah, ah, peraí, aí já é o... Então, é, eu achei que fosse assim, aquele boss, pô. Então. Esse é o que tu custou, esse não é? Esse é o primeiro? É o que eu custei, né? Então cortaram aqui primeiro? Não entendi, meu. Mas às vezes você foi pro outro lado.
É Windows Alt com print screen, cadê? Ah, não, é outro. Esse é o primeiro mesmo. Ah, tá. Se eu tivesse chegado, eu seria uma delícia. Senhoras e senhores, primeira morte. Primeira. Cadê a morte De que conta? muitas. Graficamente parece que não teve altas melhorias da versão demo, mas ter o jogo full É. agora é muito melhor. Sim. Deixa eu pagar aqui, pagar rápido, deixa eu ver. Não. Deixa aqui, que tá dando reflexo. Posso ligar o monitor pra jogar? Tá ligado não, Juno? Não. A na demo você também jogou rede ligada. Isso. Thank you.
Deus, não é melhoria na gameplay, Brakkhai. Boatos que ele ficou a noite inteira treinando o boss da demo lá, ó. Se eu já soubesse desse negócio da barra branca aí no outro... Fazia isso. Ai, ai. Tinha resolvido metade dos seus problemas na demo que você jogou. Mais da metade. Você quer anotar quanto, quais boss e quanto eu morro pra cada um ou deixa? Posso. Eu não lembro se dá pra fazer isso. Eu não sei o nome daquele cara. É, primeiro boss é que coisa. Uma morte. Depois não descobre o nome dele. Sim. Mas o que eu olho o nome já. Primeiro de muitas. Isso. O quê? Procedações do boss, né? Tadinho. Viu nem a minha cor. Viu nem, não viu nem meu cheiro e não sentiu nem minha cor. One more thing I should mention. The hotel security excludes puppets like you. So you'll have to lie to get inside. You're a special puppet after all. Pedra da Lua Cup. Que você gosta de Souls 2D e meio? Então, acho que eu nunca joguei nenhum, não. O que é um Souls 2D e meio? Seria algo tipo... Oi, olá, patrão, como é que você tá? Tudo bom? Seria tipo aquele... Ah, esse nome. Um que ficou bem famoso. Um Hades? Cara com chifrinho, não. Talvez, Hades. Mas o que eu tava pensando era outro, Zoom, mano. Tudo bom também. Um que o Robert gosta pra caramba. Indy. Curtindo o game? Comecei agora já... Até agora eu não quero a demo, né? Então é a mesma coisa. Mas sim, eu já gostei muito da demo. Mais um print aqui, vamos ver. Olha só os Dave May, pelo que eu vi. Inspiração lá do jogo foi Bloodborne. Bloodborne é bom. É um jogo que ainda não. Eu comecei, mas não continuei. Nos YouTubes da vida. Verdade. Bem sombrio Bloodborne. Song Yun-Hong-Kuk. Olha, o jogo que já testou o Cine? Acho que eu sei qual que é esse jogo, mas acho que não. Não, eu botei ele na lista de na desejo. Na lista, né? É. Foi até o Samino que recomendou, se não foi você, foi... Foi ele, o obrigado. Foi ele. A Nestinha descobriu o nome do jogo. Sim. O nome do jogo é complicado, depois quando der uma olhada Scoutfold Show, pelo amor de Deus, não é nome de jogo não, gente. Eu acho que ele tá te xingando, tá? É, em russo. Ah, que deu um bom print.
estão frustrados ao ver minha incrível habilidade e perceber que eu não vou morrer nesse jogo. Não, eu tô aprendendo russo, entendi. Eu, culpa não, vai ter um medir aí. E roupa. I'm so happy to see you. I am Sophia. I've been waiting for you. You must have questions. He was last seen on Elysian Boulevard. Please find Geppetto on Elysian. Perdi nível na Sofia, entendi. Salve o jogo que você falou aí, o Drakkar. Eletricidade vai aumentar 3 já. Mais 17. Eu acho que você vai morrer muito. Você já tinha jogado essa parte, agora eu quero ver. É, eu também. Eu quero ver ele naquele cara de choque de novo. Vai ser easy. É, eu vi que 10 conto na Steam tá barato. A Bigu é bom. Comprar um Gil aqui do Vigor? Vamos nós perder mais 2 horas pra fazer um boss. Você já conhece. Nem demorei isso. But perhaps... Wait. Take Krot is a labyrinth of peril right now. Be careful. Pode volta ao tempo. Hã? Ok. Entendi, foi. Relógio ali. A menina ali que melhora os meus trem, né? Do, da. Eu achei que ela te dava o bom. Tem vídeo dentro do cara passando sem tomar um hit. Eu também vou fazer um vídeo desse. Só que vai ser sem eu dar um hit no boss. Você vai passar? Aí eu quero ver também. Nunca disse que eu ia passar. Aqui essa botou. Não tava escrito que precisava passar. I know my way around a weapon. Eu prefiro que você jogue Dark Souls 3 em vez disso aqui, pode ser? Cogitarei o seu caso. Fazer esse vídeo parece mais fácil. Não, é trabalhoso. Você já tentou não spawnar botão enquanto tá jogando. Ah. É uma merda. Tadinha da Erika. É. Tem nada, não, tem sim. Algo pra ler, pelo visto. Ele jogou Path, Erika, você tem que jogar Dark Souls. Ô, Drakkar, você tá do lado de quem, meu filho? Meu Deus. Ele não, né? Jogou nenhum ato de Path? Ah, mas é suficiente pra eu quase passar mal. Explorar aquilo ali é a mesma da demo. Na hora que o GP chegar, a gente dá uma olhada, velho. Que reclamaram que anda no mousezinho no PF, sabe? Aí foi jogar Diablo no PC, ela anda no mousezinho também, né, Gregor? É, mas é incrível como é a diferença de jogo. Pi, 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 pi. Isso aí mesmo. Tô do lado meu, entendi. Boa resposta. Boa resposta. Greg não deu argumento, quer dizer que andar no mouse é bom. Hey, let's be more careful. The Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. But don't be alarmed. My name is Gemini. We'll talk later, when we're safe. Entendi.
Mas eu tenho negócio ilimitado, certo? Guardar. Não tô vendendo não, né? O loja, não entendi. Vou botar um pra ver o que acontece. Tá, guardou. O que o Drakkar falou que eu não entendi? Nada. Ah, porque crashou o meu PF. Eu só queria ver o que você ia responder. Eu nem lembrava disso, tá vendo? O botão foi crashou no meu PC. Você que fez crashar, Greg? Teria o maior orgulho em dizer que eu fiz isso mesmo, Greg. Infelizmente não foi. Eu não teria o menor nossa, problema. Nossa, quer que você continue jogando. É o quê? É o quê? Nossos fãs querem que você continue no PF. Ah, pelo amor. Não sabia que a UTF-4 era crachá. É, ué. Aqui em Minas é. Logo, pelo menos, é crashou o jogo e não crashou a live, né? Do jeito pois que é. Vira. Minha internet caiu! Aí passa dois minutos. Chutei o fio. Né, Gregor? Algo do tipo. Nossa, quando tava no outro setup, toda vez que saía, ficava o raio do fio do negócio. O ódio. Agora eu bato com obviamente. Para balanço. Balanço. E? Complicando muito ou nada? Equipe no menu, equipamento, espaço para essa defesa. Preocupado? Mas vou trocar anel se quiser. Já tem três anéis. O espaço do anel. Aí. Ah, eu tenho três anel. Boa. Pensa no Galaxy Ring. Ah, tá. Cada um. Não, tinha chegado de escada aí, não. Tá no caminho, eu acho.
Opa! Opa! Ai, Brasil! Oi, não toma um bagulho não? Senhoras e senhores, segunda-feira. Segunda-feira, isso aí mesmo. Tudo bom, Henrique? Sim, tô olhando informações importantes. Briga. E compras efetuadas, envios efetuados. Ah, tá. Importante. De catar, homem. Brasil. Eu sabia, o contador não dá suporte para número infinito, né? Então. Meu Deus do céu. Trucidado. Empregos. Nossa, onde é que eu vim parar? Onde é que eu tô, pô? Que lugar é esse? Aí não. Ai, Brasil, graças a Deus. Puta. Ai, ai. O poste número infinito. Ai, tá ferrou. Tem que saber onde que eu tenho que vir agora. Nossa, deu ruim demais. Nossa. Se pega, hein? Ué. Onde é? Você abriu? Então é aqui, né? Aqui. Ali. Eu posso upar com isso aqui? Eu sinto, eu não lembro. Aqueles monstros, acho que é azul, é, né? Vou morrer mesmo, vamos upar. Nunca sei se ele tá espreguiçando, se ele tá enchendo o saco do Artorias. Vamos dar aqui uma subida mais na nossa querida negócio ali.
E assim vamos encerrando esse primeiro episódio, os primeiros 50 minutos de gameplay. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchauzinho. Tchauzinho.